Ofertas irresistíveis é só até o dia 28 de setembro e você não vai acreditar nesses preços. Vem conferir comigo. Laranja rolim só R$ 4,29 o quilo. Alface fresquinha, apenas R$ 4,39 a unidade. Mandioca a vácuo quero mais 1 quilo, só R$ 5,69. E melancia docinha por apenas R$ 2,69 o quilo. Faça as suas compras e aproveite para fazer também uma pausa e passar na lanchonete. Mas atenção, as promoções é somente de 22 a 28 de setembro. E vem correndo aproveitar. Atacarejo Santa Helena, 3 lojas em Rolim de Moura e 1 unidade em Alta Floresta do Oeste.